Salve, salve, Gardenado. Olha a visão aí. O vale. Muito fera. Caiçara, virou Caiçara. E tá entrando lá pra ver o tanto que tá. É, Corinthians, ah, da hora de baixo. Quem é goiano e do Piauí, galera? Olha o Corinthians ali embaixo. Muito bonitinho. Aqui vem a música do Piauí. Guarani de Posse, limite dos municípios. Água aí, ó, pra banhar, ó. Ó, nós paramos aqui pra comprar aquela água. Ó, isso daí tá pra mim. Ah, eu mesmo, foi mesmo. Com o Cezinha, né? É, as palmeiras aí todas são bonitinhas. Foi com o Cezinha, amor? Ou foi com a mãe? Foi passado. Foi passado, né? Só tem onde tem água. Que é? É. A planta 100% por aquática. Isso que da Pernambuco, você viu. 100% aquática. Nunca teve água, né, mãe? Por isso que Pernambuco não tem isso aí. Planta aquática. A gente deve estar aqui a uns 7, 8 quilômetros lá do Rosário. Aqui é, vou dar uma cortada aqui e mais em cima a gente, agora sim, chegando no Rosário a gente abre mais um vídeo aí, pessoal. Um abraço, tchau, tchau.